Ó, pessoal, então esses são os dois modelos de anzóis que eu vou utilizar. Esse primeiro, ele é mais parecido com um anzol moderno. Ele tem esse formato de um anzol moderno. Então a gente vai iscar ele mais ou menos como se isca um anzol moderno. Vai colocar a isca aqui nessa ponta, que é onde a gente espera que o peixe abocanhe e fique enroscado. Já esse segundo tipo, a gente vai iscar ele de forma que ele fique assim, desse jeito, com o cordame passando desse jeito na isca. A intenção desse tipo de anzol é fazer com que o peixe engula ele todo com a isca, e depois dele engolido, ele vai ficar atravessado na garganta do peixe e o peixe vai ficar preso. Bom, então eu vou mostrar como fazer a iscagem nesse tipo de anzol. Eu vou estar utilizando como isca um pequeno camarão. Então a gente vai ter que introduzir ele de forma que ele fique daquele jeito que eu mostrei, com o cordame passando na lateral dele, mais ou menos assim. Bom, vai ficar desse jeito. Então aqui vai ser fácil do peixe engolir isso, e depois ele vai ficar atravessado na garganta e o peixe vai ficar preso, certo? Então eu vou armar esse anzol agora. Esse daqui, como eu disse, a gente vai iscar mais ou menos como se isca um anzol moderno. Vou deixar esse anzol armado também. Então, pessoal, aconteceu exatamente como previsto, ó. O peixe engoliu toda a isca. Se vocês vão conseguir ver aí no vídeo, mas, ó, dá pra ver o cordame saindo lá da garganta dele. Ó, ele engoliu toda a isca e o anzol ficou atravessado na garganta e ele ficou preso. Dá pra ver que o cordame tá saindo lá da garganta dele.